pessoal, hoje eu falo um pouco sobre o duelo de uma forma resumida. Urso pardo e urso polar. Urso pardo Kodiak, de preferência. Ambos são os maiores predadores terrestres, os maiores ursos. Sendo que a máxima do urso Kodiak na natureza é 750 quilos. E o urso polar já teve registro de 1 tonelada. Sendo que em alguns casos já é raro um urso pardo Kodiak 680 quilos. E também dizem que é raro também um urso polar de 700 quilos para mais. Em média, eles são próximos de tamanho e peso, tanto o urso polar quanto o urso Kodiak, sendo o urso polar um pouco maior e mais pesado. A questão é a seguinte, sobre o combate. O urso pardo vence de Kodiak venceria o urso polar se caso ambos tiverem portes aproximados, mesmo peso, até o urso polar sendo mais pesado, numa diferença assim pequena, né? Uma diferença não muito grande, tipo até 100 quilos assim, a diferença o urso pardo teria uma vantagem. Porque o urso pardo, ele é mais resistente, ele não se cansa tão facilmente quanto o urso polar. Porque a estrutura do urso polar é adaptada a frio extremo. Ele tem uma espessa camada de gordura, mais camada de gordura que o urso pardo, pele escura, feita também para entrada de raios solares. Uma espessa camada de gordura e também apresenta duas camadas de pelo, sendo que uma delas constitui de pelos ocos para a entrada de raios solares e refletir a luz para o resto do corpo. Ou seja, o corpo do urso polar foi feito para armazenar calor, adaptação ao seu alto frio extremo. Isso significa que o urso polar, ele se superaquece mais rápido. Numa luta entre os dois, o urso polar se cansaria mais rápido do que o urso Kodiak, né? Por causa do superaquecimento. Somente se for em terra, o urso polar tem mais resistência nadando. Porém, em terra, o urso Kodiak tem mais resistência. E também a pelagem do urso Kodiak, ela é mais resistente, porque o urso polar apresenta pelos ocos para a entrada de raios solares. Já o urso Kodiak apresenta pelos mais grossos mesmo, como revestimento, mais com função de proteção, né? Outros fatores também, além do fator da estamina também, é que proporcionalmente, né, o urso Kodiak tem uma mordida mais forte. Já tem tabelas de força de mordida entre o urso pardo e o urso Kodiak e o urso polar. O urso pardo tende a ter uma mordida proporcionalmente mais forte em relação ao seu peso. A mordida do urso pardo é mais forte. Além do que, também estudos de robustez do osso e tal apontam que o urso pardo é mais robusto proporcionalmente do que o urso polar. Esses estudos de robustez óssea não necessariamente significa que um animal é mais forte que o outro, mas há como, não crava, mas há como nos induzir, porque um osso mais robusto suporta mais pressão. Então,
suporta mais força, né? Então, estudo geral, relativamente o osso pardo de Kojak, né, os ossos pardos, tem uma ossatura mais robusta, né, mais robustez comparado ao osso polar. E uma estrutura também mais atarracada, uma corcova também que dá força extra também. Embora o urso polar com uma diferença boa de peso pode ser mais forte também. Porque ambos são muito fortes, mas se tiverem mesmo peso ou pesos muito próximos, o urso pardo de Kodiak é mais forte. Além do que, da agressividade, né? Já foi flagrado interações entre ursos grizzlies e ursos polares. Os ursos grizzlies geralmente intimidavam os ursos polares. Então, embora o urso polar tenha uma dieta mais carnívora, os ursos pardos tendem a ser mais agressivos, e somente nos confrontos também. O urso pardo raramente, muito raramente, se envolve em conflitos agressivos. São mais conflitos simulados, como uma espécie de simulação de luta e exibição de força. Né? Outros aspectos também é que a garra do urso Kodiak, ela é menos afiada, porém é maior. Ela é bem maior. E a do urso polar, ela é menor, porém mais afiada, para andar no gelo e conseguir agarrar focas, né? Agarrar animais. E também a dentição do urso polar, seus caninos também são maiores e mais afiados comparados à de um urso pardo. Então, se tiverem portos aproximados, o urso Kodiak, além da vantagem da resistência à agressividade, seria relativamente mais robusto, uma força de mordida mais forte também, né? E também uma pelagem que protege mais resistente do que a do urso polar. Então, se tiverem portos aproximados, né, como por exemplo 680 para o urso Kodiak, 700 kg para o polar, o urso Kodiak ganharia. Ou seja, um urso Kodiak médio, um urso polar médio, o urso Kodiak venceria, ambos médios, porque eles são próximos em peso, né? Na média. Porém, em alguns casos excepcionais, a natureza teve um urso polar de 1 tonelada, um urso Kodiak de 750 kg. Então, em alguns casos excepcionais, o urso polar pode ficar bem mais pesado. E esse peso pode ser a favor do urso polar na brutalidade. Além do que, o urso polar também, ele é mais predador. Ele está acostumado a matar, né? O urso pardo de Kodiak é geralmente um urso que come frutas, vegetais e pequenos animais. Então, o urso polar teria vantagem na brutalidade, nesse quesito, na brutalidade também de usar o seu peso ao seu favor no combate, né? Nesses casos excepcionais. Aí teria vantagem também. E o urso polar também é um grande predador que sabe matar, né? Já o urso Kodiak teria vantagem se fosse na média, né? Ou até em pesos iguais, ou até na média, né? Sendo o polar um pouquinho mais pesado.
Mas assim, em alguns casos excepcionais, o urso polar pode ficar bem mais pesado, ele teria vantagem. Embora normalmente, o urso Kodiak e o urso polar sejam próximos em tamanho e peso. Ou seja, na média, normalmente, o urso Kodiak geralmente venceria e tem vantagem. Porém, em casos excepcionais, em que o urso polar pode ficar muito grande, o urso polar venceria. É isso.